Polícia Rodoviária Estadual prendeu neste fim de semana um idoso de 70 anos com 284 quilos de maconha. A ocorrência foi durante uma blitz no quilômetro 8 da MG-255 em Frutal. Os policiais encontraram os tabletes da droga em um fundo falso da caminhonete conduzida pelo suspeito. O homem contou à Polícia Rodoviária Estadual que transportava a droga de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, para Uberaba, a pedido de um homem. Como pagamento, ele receberia um carro. O idoso foi levado para a delegacia juntamente com o veículo e o material apreendido. Um rapaz de 17 anos foi baleado e morto no Luizote de Freitas. Ele estava na casa da namorada quando os autores chegaram e executaram o jovem. Segundo a polícia, o crime pode ter sido acerto de contas. A suspeita é que foram efetuados 7 disparos. O garoto tinha passagens por roubo, tráfico e uso de drogas. A família afirmou que ele tinha dívida com o tráfico. Um veículo Palio prata com 2 ou 3 ocupantes passaram e efetuaram os disparos. No domingo, outro assassinato, dessa vez no bairro Tibere. Patrícia da Silva, de 30 anos, foi espancada até a morte pelo próprio marido. Marcelino da Costa Cruz Moreira Filho foi preso em flagrante, mas não confessou o crime. Vizinhos do casal contaram à polícia que na madrugada de sábado para domingo, o casal brigou muito e escutaram gritos da mulher. Por volta das 9 horas da manhã, o autor estava sentado na calçada na porta da casa, desolado, e contou ao vizinho que a esposa tinha morrido de infarto. Eles têm uma criança de 2 anos. A polícia acredita também que a filha do casal assistiu toda a cena de violência. Prestem atenção neste vídeo. O ladrão é folgado. O pessoal está tranquilo, batendo papo, sentados na porta de um estabelecimento, quando o autor chega na rua Rancheira, bairro Guarani, e simplesmente rouba. Ele está de capacete e sai tranquilo, como se nada tivesse acontecido. Ah, se alguém o reconhecer, faz um favor, liga 190 ou 181.